casa sem não, amiga. Tá bom demais, sobrancelha. Tá bom, não, bicho. Eu quero dar trabalho, não, mulher. Não, mas não é trabalho, não. Só a sobrancelha mesmo. Não, vamos fazer o nariz, vamos fazer o nariz. Não, mulher, nariz, que não dói nada. Não, tô fazendo ainda, tô fazendo a sobrancelha, mas não dói, não. O nariz, ela pode ficar sem respiração, daí pode acontecer, não, ela ficar sem respiração. É, mas deve, se for se fazer da coisa, não é babado. Que tira na linha. Eu sou babado. Não sei nem que tira na linha. Vai, Thiago, só o nariz. Vamos go... Fica cega agora, chamando de Thiago. E Thiago? É pra me chamar de Thiago, mulher. Não sou, não, fica na coisa, não. Calma, bicha, tá doendo, sério? Tá, daí, sério. Como é? Ah, quero mais não. Não, mulher, deixa eu terminar, mulher. Não, chega de algum meu olho. Não, chega. Não, bicha. Vai terminar. Morre, vai. Não, é porque os toques estão. É, menina, vai terminar. Não, vai. É sério. Vem, deixa eu fazer do nariz. Não. Vem, calma. Peraí. Não vou puxar, não. Força, Thiago, você consegue. Olha, eu tô fazendo devagar, viu? Para, mãe, me chama de Thiago, uma abuso com a senhora, pro jeito do céu. Sim, se abuse com ele, vá, se abuse mesmo. Vá, se abuse, deixa eu fazer a sobrancelha, mas se abuse com ele, vá. Não dói, tá vendo aí, ó. Sai. Ai, ó, Tomone, mulher, meu nariz, mulher. Eu vou me concentrar, meu nariz. Ai, dai! Não, o nariz. Mas, ei, mas é rabo, ai, cara, sofrido toda aí. Não, já tirei. Também não, nem doeu. Dói, nariz dói. Não, mas é rápido, dói, já tirei. Venha, chegue, deite. Eu vou me processar. Não, é sério, dói. Tá doendo aqui, dói. Não, tá bom, não mais não, nariz. Vai, não, menino, só a sobrancelha. Só uma vez, só uma aqui, vá, só uma puxadinha. Não, mulher, que dói. Olha como esse aqui ficou bom. Se eu tirar só isso aqui... Só é uma dor única, já tá doendo ainda? Tá não, mas não. Tem uma banhinha de adormecer, não, mulher, tem uma banhinha? Não. Tem não. Uma banhinha de adormecer? Vai, mãe, é só uma dor só. É, uma dor única, vai. Dor pior tu já sentiu. Fecha o olho, vem. Não, ali dorme, é um prazer que você fica acelerado, meu amor. Né? Uma dor que todos têm, todos gostam. Olha. Eu vou fazer a sobrancelha. O da nariz não. O nariz eu falo quase com a tesoura. Com o quê? Com a tesoura. Não dói. O tanto faz, vai ficar a sobrancelha bem feita. Ai! Olha aí, tirou. Tirou. Só... Deixa eu lhe mostrar. Eu quero ficar, eu quero ficar bonita mais não. Tem que esticar, eu puxo com a pinça, então? Não, pior ainda. É melhor não, com a linha, mas escute, Thiago. Com a pinça, eu puxo direitinho. Vá, deixa eu puxar. Uhum. Puxa com a linha ou... Puxa com a pinça, meu filho. Puxa com a pinça mesmo? Eu puxo devagarzinho. É, puxa com a pinça, cara. Cuidado com o Thiago. Ué, para de chamar de Thiago, moleque. Oh, depois botar tu me chamando de Thiago. Eu fiz com a cara todo mundo me chamando de Thiago, logo avisar. Eu chamo ela de Thiago, não, que ela fica cega, né? Calma, Rania. Mulher, pra ter beleza é babado, viu, querida? Fica com a sobrancelha bonita. É, ela ia assim. Cadê Thiago? Não, vou tirar, ô, moleque. Thiago não, Rania. Rania, quem for... Olha, quem for meus amigos de verdade, que gostam de mim, não me chame de Thiago, não, pelo amor de Deus, que eu fico transtornada. Eita. Bora, Thay, cadê o negócio, amiga? Deixa, vai deixar essa cor mesmo, amiga? Ela eu vou deixar essa cor, mas vou deixar muito preta não, né, mulher? Não, mas essa cor, Thiago, eu não sei o que tá acontecendo. Tá bom, José, Davi.
Eu agora fiquei bonita, VC? Olha, ali já tem uma plaquinha. Atenção, atendimento e produtos apenas à vista ou no cartão, viu, querida? Já aqui é bom avisar, viu, Dai? Já é bom avisar ela. Dai, amanhã eu vou aqui pra dar a senhora. Como mudei, tô pagada. Eu acho melhor, Dai. Amanhã você vem com a gilete, tirar isso aqui todinho dela. Peraí, amanhã. Você não vai pagar, não? Amanhã, meu amor. Peraí, você não vai tirar, não? Ai, socorro, minha lente. Você não vai pagar, não? Amanhã, mamãe, amanhã eu vou. Eu vou tirar a sua sobrancelha. Ela não me viu. Eu tô pensando.